Olá, eu sou a Jéssica, do Iogurte Caseiro. Estou aqui para ensinar a vocês a fazer o seu próprio iogurte caseiro. Atualmente, eu possuo mais de 5 anos de conhecimento na área láctea e sou professora de cozinha. Eu tenho certeza que a sua família e os seus amigos e os clientes serão surpreendidos por essa delícia natural. Ah, mas aí vocês vão me perguntar, por que fazer um iogurte caseiro? Gente, vocês não têm noção da diferença que é um iogurte do mercado para o nosso iogurte caseiro. Eu vou mostrar um pouquinho para vocês aqui, ó. Esse é o iogurte do mercado, certo? Olha o nosso iogurte caseiro. Totalmente natural, com pedaços de fruta. Fruta de verdade. Olha só, que delícia. Vocês podem fazer, gente, tanto para o consumo de vocês, para a família, para amigos ou também para a venda. Então vocês podem engatilhar aqui o que vocês quiserem com o nosso iogurte. O iogurte caseiro tem mais qualidade, tem mais sabor, tem mais nutrientes e é muito mais saudável. E olha a textura desse iogurte e fora o sabor dele, que é incrível. As receitas que faremos aqui são totalmente exclusivas, resultados de vários testes que fiz até eu conseguir chegar nesse sabor e nessa qualidade dos iogurtes 100% naturais. Teremos juntos uma experiência única e saborosa. Eu conheci o iogurte caseiro há mais de 5 anos em um curso que realizei e o sabor e os benefícios que eu encontrei que me conquistaram. Os de frutas com açúcar ou sem açúcar, gente, são sem lactose. Eles ajudam a regular o intestino, são saudáveis, livres de conservantes. E foi por 3 motivos básicos que eu comecei a fabricar e a vender meus próprios iogurtes. O sabor, totalmente saudável, e o amor que eu tenho de desenvolver todo esse processo. De forma muito prática, nós ensinaremos onde vocês vão encontrar os utensílios necessários, como vai ser o preparo do nosso iogurte, todas as dicas do preparo, como que vocês vão fazer para conquistar os seus clientes, a sua família e os seus amigos. Muito legal, não é? Fazer um iogurte caseiro não é uma tarefa fácil. Por isso que eu desenvolvi esse curso. A produção dos iogurtes precisa de pelo menos 2 dias, que dificilmente conseguiremos fazer em uma aula presencial. Essas videoaulas resolverão esse problema. Então conheça o cronograma do nosso curso, que será dividido da seguinte forma: apresentação, utensílios necessários, a criação do iogurte natural, a criação do tão famoso iogurte grego, a fabricação das caldas das frutas naturais, do iogurte gourmet, iogurte sem açúcar, sem lactose, tudo para as pessoas com diabetes, dietas restritivas e lactantes. E vários bônus exclusivos. Além do passo a passo, você terá um cronograma detalhado de cada receita, desde a fabricação do iogurte até a fabricação de mais de 20 sabores exclusivos desenvolvidos por mim. E que tal uma opção sem açúcar e sem lactose? Essas receitas são ideais para quem tem dificuldade de encontrar esse tipo de produto no mercado. Por fim, vamos entender o mercado, como definir o preço de venda e algumas dicas de como comercializar o seu iogurte. Ah, e um detalhe muito importante, gente. Vocês não precisam ter experiência anterior na fabricação de laticínios ou culinária para fazer os iogurtes. É importante ter apenas paixão e boa vontade de aprender e assistir cada aula deste curso. Faça suas anotações e não se preocupe com o processo, pois te daremos total suporte. Além das aulas, você irá encontrar diversos materiais de apoio durante o curso. Estamos falando de um produto incrível e totalmente inovador no mercado, sem nenhuma concorrência. Além do consumo saudável, essas receitas irão te ajudar a fazer uma renda extra para você e para sua família. E mais um detalhe importante: com a venda de poucos iogurtes, você consegue pagar o curso. Faça sua inscrição agora e garanta logo a sua vaga. E tenha momentos mais saborosos e lucrativos ao longo de todo o ano. Não existe risco sem adquirir este curso. Olha só, você tem 7 dias para avaliar todo o material. Caso não fique satisfeito, poderá solicitar o cancelamento e reembolso de 100% do valor investido, sem nenhuma burocracia. Esperamos você aqui para fazermos juntos todos os sabores do iogurte caseiro,
que desenvolvi com tanto amor e carinho para vocês. Não percam mais tempo, façam a sua inscrição. Basta você clicar no botão abaixo deste vídeo.